Nascida de um colégio construído durante uma missão jesuíta há 456 anos, a cidade de São Paulo, antes chamada de Povoado de Piratininga, se tornou a mais importante metrópole da América Latina e uma das 5 mais importantes do mundo. Com 10,8 milhões de habitantes, é também a 4ª maior cidade do globo. Sua população chega a ultrapassar o contingente habitacional de países como a Grécia, a Bélgica e Portugal. São Paulo é uma cidade de oportunidade, desde que você se prepare para... Para mim, é o polo do Brasil, é a melhor cidade e nela você encontra tudo, assim. Tudo que você precisar, você encontra em São Paulo. O crescimento da atual capital paulista nesse meio século atraiu pessoas do mundo inteiro. Culturas e costumes diferentes formam uma grande diversidade cultural. Além disso, todo o desenvolvimento que marcou a história da cidade de São Paulo fez dela uma grande vitrine dessa diversidade. Não há nada que não se conheça ou que não se tenha ouvido falar em São Paulo. São Paulo é um centro financeiro, um centro tecnológico, um centro de exposição. São Paulo para mim é tudo, né? Mesmo eu morando tão longe em Recife, mas a cidade preferida para mim é São Paulo. Eu amo São Paulo. Cada cidadão que circula pelas movimentadas ruas da cidade a vê de uma maneira diferente. Cada um tem uma visão de São Paulo. Pensar em imagens particulares e escondidas nessa cidade é no mínimo um desafio. São Paulo é uma grande vitrine cultural. Mas em toda essa exposição há um grande problema. Nem sempre tudo que é exposto é visto da forma correta. Ou seja, no ritmo frenético da cidade, o que se vê, o que se ouve falar, raramente é compreendido e pode ser conhecido a fundo. A partir daí é que nasce o preconceito, uma doença social presente em todo o mundo, mas que encontra condições ainda mais favoráveis para se manifestar em um cenário tão diversificado culturalmente como São Paulo. Está aí algo para o qual pessoas não olham, ou pior, fingem não olhar. Acontece, né? O preconceito entre as classes sociais, mas aí que está, né? É um trabalho bem delicado, porque é interior isso, é do interior de alguém. Então, se eu estou preconceituoso com alguma situação ou alguém, ou qualquer diversidade, o que eu tenho que fazer? Eu tenho que aprender a deixar isso para trás. Então, vai ser com a conscientização de outras pessoas totalmente mais amplas, mais abertas, para proporcionar isso. Então, é um trabalho mais interior. É sempre lindo andar. Essa não é a melhor imagem, mas sem dúvida é uma das raras imagens que as pessoas tentam não ver na cidade. Afinal, seja racial, religioso, cultural ou sexual, o preconceito é a principal transgressão de nossa sociedade. Aprender a viver com as diferenças e entender a importância delas para a formação de uma verdadeira explosão cultural e social como é São Paulo é a melhor maneira de desfrutar de toda a exposição paulistana sem deixar-se abater pela ignorância de alguns. Afinal, viver em São Paulo é conviver com as diferenças, é estar numa enorme vitrine, repleta dos mais diversos produtos. A fábrica escurece o dia. Não vá se incomodar com a fauna urbana de São Paulo, de São Paulo. Pardais baratas, ratos na rota,
de São Paulo. E pra você, criança, muita diversão. E Paulo e Sá, tomar um banho no Tietê, ou ver TV. Alguma coisa acontece no meu coração, que só quando cruza Ipiranga e a Avenida São João é que quando eu cheguei por aqui eu nada entendi da dura poesia concreta de tuas esquinas.